passamos aí do Rodoanel de São Paulo, voltamos aqui na Dutra. Lembrando que a gente pega a entradinha para a estrada que leva para Cunha, ali na altura de Guaratinguetá, saindo de Aparecida. E agora são 7h10, andamos 485 quilômetros até o momento. Então, resumindo, estamos um pouquinho lentos. Precisamos fazer mais uma parada, claro, por conta dos bandos no meio, né? Não poderia ser diferente. E a próxima entrada vai ser só daqui a 100 quilômetros, para pegar essa estrada que leva a Cunha. Eu, francamente, imaginava que eu faria meu lanche, meu jantar lá na altura de Cunha mesmo, né? Mas já estou tendo minhas dúvidas. A gente está aqui nas imediações da cidade de Santa Isabel e passei aqui por um grau market, chamado de grau market, na altura de Santa Isabel. Não parei, mas eu vi o preço da gasolina, R$5,09. Então até o momento está entre as mais baratas. Então tá aí uma dica para quem quiser ir. E o etanol também está um preço mais baixo. Aqui em São Paulo realmente é onde tem o preço mais baixo de gasolina. Como eu sempre ficava na dúvida de que altura que tinham esses preços mais baixos, então eu, pela segurança, quando vi um mais barato, eu já peguei logo, porque às vezes eu ficava procurando mais barato e eu estava quase ficando com o perigo de ficar sem combustível. Aí, quando eu parava no local porque não tinha mais como, quase não tinha mais como andar, era o posto mais caro que tinha. Bom, então vamos seguir aqui andando. Eu tinha vontade de ver aqui em vídeo o momento que eu entrava na estrada SP171. Mas já não sei, vai ser daqui a 100 quilômetros. Mas qualquer coisa, eu registro aqui o que for possível. Esse vídeo está ficando escuro, já não dá mais para ver muita coisa. Mas vamos lá. A viagem hoje realmente era isso mesmo, é a mais longa de todos. Então, não tem jeito não, não tem como fugir disso. Bem, então agora 8h40 da noite, já 602 quilômetros rodados e estamos aqui na SP171, que é o caminho para Cunha, cidade de Cunha. Então, de fato, consegui dar uma esticada aqui, então estamos recuperando aqui o nosso tempo, então o nosso tempo estimado de chegada que é 10h36. Tudo correr bem, são mais 2 horas e pouquinho aqui, 2 horas na verdade, né? 8h40. Então uma estrada mais lenta, mais devagar e com mais curva. E de noite, pouca iluminação, então. Chegando, falta pouco. Bom, daqui faltam poucos quilômetros para a gente chegar em Cunha. Lembrando que Cunha é a capital nacional do Fusquinha aqui no Brasil. Então vamos ficar de olho se aparece algum Fusquinha na estrada. Acho que não, porque aqui é capital de Fusca, mas também está deteriorando. Então, capaz que os fusqueiros aqui já foram tudo dormir. A gente vai ficar de olho se consegue capturar algum fusquinha na câmera. Eu só vendi os fusquinhos.
Aí, Adri. Essa também pode usar o teu passo, hein? Eu vou gravar um vídeo com o Adri no meu canal. Ei, Adri, o que você acha? Você vai fazer o mesmo passo para várias músicas. Toca o Maroon 5, mesmo passo. Toca esse pancadão do Carlo, mesmo passo. Toca. Qual é aquela menina? Ah, qual é o nome? A Sia? O mesmo passo. Tem um BR. Aí, Cris. Fandamos. Chitos. Eu amo Cunha. Aí, chegamos em Cunha. Paraty, seguimos em frente. Na cidade, isso aqui é estrada, Miriam. A cidade é pra dentro. É. Ah, essa deve estar lá embaixo. Então, eu vou contar uma coisa aqui. Eu disse que tinha passado por esse caminho aqui. Eu já fui pra Cunha, já fui pra Paraty, mas é, na verdade esse caminho aqui eu nunca passei. Esse caminho aqui é uma serra. Ai, meu Deus. E aí? Alguém puxou. Isso aqui é uma serra bem íngreme, com muita curva. Em algum momento eu falei, não olhe para baixo. Isso aqui tá parecendo uma atração da Beto Carreiro World. Ah, eu tô ficando assustada. Alguém puxou a garrafa. Até desliguei o ar-condicionado, tudo começou a embaçar. Eu já liguei de novo, porque a gente tá descendo. Mas é muito sobe e desce, é muita curva e muito íngreme. E a gente tá passando a noite, olha que maravilha, hein? Maravilha! Ó! Tá fazendo. Oh, o Fusca lindo ali, todo colorido! Opa, viu? Foi avistado! Viu? Dois Fuscas foram avistados, viu, Miriam? Você falou que não ia ver nenhum. Meu falou que Deus. Venderam os Fuscas. Mas o que tava ali era uma atração, porque ele era um Fusca que tava toda perto, assim, cheio de falha, assim. Ah. Exatamente, o Fusca é uma. Agora, eu queria mesmo era ter passado aqui de dia, né? Que a gente veria o desfiladeiro lá de cima. É simples. Você pode voltar pra casa pra
Ah, é. A gente vai... Aqui também é caminho pra casa. Também? E voltar pro Rio. Esse caminho também aparece como opção. São muitos quilômetros. Pra que fazer esse sacrifício? Eu acho mais rápido ir pela Costa Verde. Costa Verde. Olha, esta estrada aqui é inesquecível. Inesquecível. E inenarrável. Mas ela deve ser muito bonita. É, deve ser. Muito. Só passando por ela pra ter a emoção do sobe e desce, quase desaparece, meu Deus. Então vamos embora. É 659 quilômetros até o momento. Mais uma horinha, né? 9:30 da noite. Agora completamos 12 horas de viagem. Então até que tá bem dentro do que a gente havia programado. 12 horas, uma horinha mais 13 horas. Até que, é. Estamos bem. Conseguimos recuperar o atraso. É, mas aí depois daquela da BR a gente não parou mais. Mas agora não dá pra tirar o atraso não, porque tem muita curva e o nosso carro não tem asas. Então, chegamos em Paraty e olha que legal, vemos aqui para uma esferrateria, né? Olha, Emirados. Esfirraria. Ó, de pastas e minha esfirra de escarola com queijo. Os outros ainda demoraram para escolher, vou ver depois, mas maneira genial de fechar a noite, hein? Agora a gente vai comer um pouquinho aqui. Então a gente vai terminando essa aventura por aqui. Obrigado a todos e até a próxima.